Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included, o nosso mundo das criações, que ainda não tem criações, né? É, depois de um certo tempo aí de, digamos, umas férias forçadas, né, no canal. É, mas ainda bem aí que deu, entre aspas, né, deu tudo certo. Tô aí com uma placa em caráter de comodato, né? Então esse que vos fala agora é um comodatário de uma placa de vídeo, né? Agradecer o Christian aí. Vou deixar aí no link da descrição dos vídeos daqui pra frente, tá? É... Nossa, a mucura aqui arregaçando. É... O Instagram do salão de beleza da esposa dele que fica em Perdizes, tá? Ah, Marcelo, mas eu não moro em São Paulo. Não importa, mano. Não custa nada, tá? Eu nunca pedi nada pra vocês nesse sentido. Então, por favor, entra lá. É, eu não sei como é que funciona, acho que o Instagram é seguir, né? Você segue lá o salão dela no Instagram, quanto mais números ela tiver, é melhor, tá? Então não importa se você vai lá ou não vai. Segue lá o Instagram dela, tá aí na descrição, beleza? É, então, e se você não é inscrito, já aproveita, se inscreve no canal, já vai deixando like no vídeo, porque aqui é vídeo de Oni, e vídeo de Oni sempre é de qualidade aqui no canal, beleza? Então... O que aconteceu aqui? Vocês podem perceber que tem algumas pequenas diferenças do que tava quando eu terminei o episódio passado dessa base. O que aconteceu? Eu tive um problema no meu PC que corrompeu a BIOS da minha placa-mãe, queimou a minha placa de vídeo e corrompeu as pastas do Windows. Corrompeu o HD, na verdade, né? Deu problema no HD. Eu não cheguei a perder o HD, mas eu perdi todos os dados, tá? Eu tentei até fazer uma recuperação depois, mas infelizmente não deu. Então eu perdi todas as minhas bases do Oni, então a base comemorativa foi pro espaço e eu não tinha nenhum backup dela, infelizmente. Foi excesso de confiança mesmo, tá, pessoal? Foi erro meu. Eu achava que eu tava passando os meus documentos, as minhas pastas de arquivo e tudo mais pro meu disco D, o meu disco de backup, mas não tava sendo salvo no disco C, e eu, quer dizer, não é que eu não sabia, foi excesso de confiança, eu achava que tava, mas não tava, tá? Então o que eu fiz? Como o mundo das criações, eu tinha feito um episódio só, eu reiniciei ele na mesma seed, então é a mesma seed, tá? Pode ver ali, ó, Geodormente, Vulcões. Os duplicantes são os mesmos, ó, a Gretchen tá ali, ó, o Juan e tal. Eles têm uma pequena diferencinha de status, né? E eu segui exatamente o que eu fiz. Eu coloquei o episódio pra tocar, né? O episódio que eu, o primeiro que eu gravei. E fui fazendo as coisas conforme eu fui fazendo. Então tá praticamente idêntico. A única coisa que aconteceu de diferente, que foi uma questão de RNG, foi que o vulcão resfriou a rocha ígnea aqui, ao invés de pingar. Igual tinha pingado na outra base, né? Ao invés de cair aqui e depois resfriar. Foi a única coisa que aconteceu diferente, mas mesmo assim fez gás ácido aqui, tá? Então essa rocha ígnea aqui provavelmente vai acabar resfriando aqui. Essa foi a única coisa que aconteceu, mas isso é uma questão de RNG, né? Vamos lá. O que é que eu ia falar aqui? Acho que era basicamente isso, né? Eu tive que refazer tudo. Mas... aparentemente ficou idêntico, tá? Porque, meu, não teve jeito, tá? Eu tentei de todas as maneiras recuperar, mas não deu, tá? Deixa eu ver aqui. Eu preciso tomar cuidado com a minha água e com o meu oxigênio. Se eu demorar muito, eu não tenho mais reservas de oxigênio, a não ser o oxilito que tá girando aqui. Eu acho que eu vou colocar uma célula... aqui no meio, ó. Só por enquanto, vou colocar uma célula para trabalhar aqui, ó. E vou tentar priorizar alguma coisa no sentido de comida, né? Talvez. Não, comida eu tô de boa. Comida tá bom. Comida aqui vai dar tranquilo. O problema é a temperatura, eu acho. Essa temperatura não tá legal não, mano. Como é que tá a minha pesquisa? Deixa eu ver aqui. O que eu tô pesquisando? Tá, eu tô pesquisando, então depois eu já vou ir pra modulação térmica. Eu já tenho o banheiro, depois do banheiro eu posso ir pro filtro. Eu não preciso... preciso do filtro. Filtro, que aí eu começo a gerar uma água.
E depois a gente pega já a fundição. E que mais? E a parte das criações, pecuária, já pode começar a pesquisar também. Ah, eu tô com a bateria inteligente aqui já na pesquisa. Beleza, ok. Isso aqui já é um bom começo já, mas a prioridade agora seriam os blocos adiabáticos. Ou os blocos ademoniabáticos. Ou os blocos adiabéticos, né? É, mano, é só esse canal mesmo, não tem jeito não. Deixa eu colocar aqui para plantar. É, eu vou fazer a célula aqui. Então eu vou começar já a puxar alguma coisa nesse sentido aqui, ó. É, eu vou fazer aqui, ó. Essa sala aqui eu vou fazer ela no tamanho máximo. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer ela com 96. Na verdade, o tamanho máximo seria 128, né? Para trabalhar com as estações. Deixa eu ver aqui, cadê salas? Deixa eu só confirmar. O tamanho máximo de sala é 128. Então, eu posso fazer uma sala de 128 e ela ser oficina. Eu acho que eu vou fazer isso. Eu vou fazer com 128. Então 128 vai dar mais ou menos. Vai dar aqui, ó, 128. Então aqui seria a porta, né? Porta aqui. Isso aqui vem até aqui. Isso aqui vem até aqui. E eu vou. O que que eu vou fazer aqui? Isso aqui vem até aqui. Por enquanto. Aqui eu puxo até aqui, aqui eu puxo até aqui, beleza. Banheiro, os dois entupido? Ah, ah, ah. Isso não é bom, alguém vai mijar no chão. Que droga. Vou colocar uma bomba aqui para começar a puxar já um pouco de água e colocar um cano. Aqui. Só que aqui eu acho que eu vou trocar. É. Obsidiana, né? Eu posso fazer 12 pedaços de obsidiana. Aqui obsidiana é termorreativo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Isso aqui é pra. E o calor que vai soltar daqui é, e se dissipando, tá? Então vai um pouco desse calor que vai sair da célula aqui, ele vai direto para a água que tá dentro do cano, porque a obsidiana é termorreativa. Então ela altera a temperatura muito fácil. Ela não é tão bom condutor, não é igual um cano radiador, né? Mas já já a gente tem cano radiador. Por enquanto eles vão continuar descendo por aqui. Até eles fazerem essa parte. Eu acho que dá para acelerar, né? Deixa eu colocar alguém para limpar o banheiro. Antes que eles mijem no chão. Como é que tá essas prioridades aqui? Eu só tô pegando duplicantes. Espalha-brilho, né? Espalha-brilho. Prioridade 9 de novo, já tá liberado. Podia começar a colocar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um armazenador aqui e vou fazer um esvaziador de garrafa em caráter emergencial aqui. É, a Jana não seria legal ela tá fazendo isso aí, né? Mas deixa ela. Com a prioridade 9 aqui. Porque um já tá liberado. Você vai ficar preso aí, mano. Pronto, tá preso. Tá presa. Né, Gretchen? Aí, Gretchen. Prioridade 9, vamos acelerar. Aí já dá pra acelerar um pouquinho já. Eu ainda não defini exatamente como é que vai ser o layout dos quartos, mas provavelmente eu vou trabalhar com quarto. Com quartos individuais. Só o quarto, tá? O banheiro não.
Não sei, talvez o banheiro também, não sei. Como deu 128 para cá, talvez dê para fazer um pouco mais para trás aqui alguma coisa. Um banheirinho vai ter espaço aqui para fazer banheiro. Dois banheiros, pelo menos, acho que cabe aqui atrás. É só eu definir o que que eu vou fazer na parte de trás. Comida tá de boa. Eu preciso saber o que que eu vou aprontar aqui embaixo, mano. Como é que tá a temperatura? Não bom, hein? Isso aqui não é bom. Já tem o bloco a demônio abático? Não, ainda não. Aqui vai entrar água, eles vão construir a parte de cima ali. Eu já poderia começar, talvez, a descer esse petróleo. Então, se eu vou puxar 128 daqui para cá, eu tenho que puxar 128 daqui para cá também. Né? Porque aqui nós trabalhamos com simetria. 128 daqui. Deixa eu medir de novo, só para eu ter certeza que eu não fiz besteira. Certo, 128. E a porta outra vai ser aqui. Vou medir aqui. A partir desse ponto. 128. O tamanho máximo de uma sala no One. Esse petróleo, o que que eu vou aprontar com ele? Trazer para cá orgânico. Prioridade 9. E barrela? Ainda não tenho. Como é que tá meu oxigênio? Ok. O povo tá comendo, tem comida o suficiente para todo mundo. Deixa eu ver o que que eu vou aprontar aqui. Essa cobrinha aqui ela fica fedendo, mas ela não solta gás nenhum, tá? Ou é gás, ou é oxigênio poluído que ela solta? Acho que é oxigênio poluído. Não é gás natural não, igual os duplicantes. Acho que é oxigênio poluído. É uma nerfadinha que deu, né, nesse esquema aí. E eu acho que tem um vagalume me atrapalhando aqui. Esses vagalumes aqui eu vou tirar tudo. Olha que vagalume, filha da mãe. Chegou mais um. Se for espalhar brilho. Super produtivo, artista de balão e bombardeador de adesivo. Não, nenhum serve. Imprimir. Ah, e pra pegar duplicante se espalha brilho, tá? O que que eu fiz? Salvei o jogo na hora que veio na impressora, tá? E aí eu dei reload no jogo. Pra mudar os duplicantes até vir espalha-brilho, pra eu ficar com a mesma quantidade de duplicantes que eu tava, tá? Mas eu não usei nada no debug, não. Pode ver que as conquistas aqui ainda estão ativadas. Então não foi usado nada no debug, não. Tá safe. Abrir aqui. Essa parte aqui eu preciso decidir o que que eu vou fazer. Os quartos são aqui. Se eu for trabalhar com quarto individual, eu poderia fazer um esqueminha legal com escada. Falar em escada. Essa escada vem pra cá agora. E aqui vai ser um poste de bombeiro. Certo. Poste de bombeiro ainda não pesquisei. Como é que tá a pesquisa? O que que tá pesquisando? Ué? Acho que já tava na sequência, né? Isso ficou como 5? Não, peraí, deixa eu mudar. 1. Aí, bateria inteligente. Pra eu já começar a usar o carvão. Agricultura avançada, pecuária. E aí, o poste de bombeiro. Fundição. O filtro tinha que ser antes. Ah, cancelei tudo. Pera aí. Modulação térmica. Destilação. Amplificador de som. Agricultura. Pecuária. Fundição.
E descontaminação não é tão necessário nesse mapa, aparentemente, mas deixa rolar. Vamos ver até lá como é que fica. Como é que tá os duplicantes aqui? Tá tudo ok. Não esqueçam de agradecer o Christian aí nos comentários. O próximo duplicante que entrar com certeza vai ser o Christian. Deixa eu ver aqui, mano. É, eu preciso estabilizar isso aqui antes de começar a pensar em qualquer tipo de layout. Eu preciso proteger essa plantação aqui. Tá vindo um calor ali que é bem desejado do lado de cá. Apesar de ter um frio aqui. Frio pra caramba, 12 graus. Mas eu acho que é por causa das estruturas. Não tem nada a ver com um bioma, não. Acho que é por causa das estruturas. Ó, aqui tá quente. Por que que tá tão quente aqui? Isso aqui é cloro. Tá vindo um calor de algum lugar aqui que não faço a mínima ideia de onde é. Eu vou fazer mais uma sequência de hangárvore. Depois que ele abrir aqui. Aqui vai ter escada. Poderia começar a definir já como é que vai ser os quartos, né? Eles vão descer aqui e aqui eles vão colocar trajes. Eu poderia até ter feito com 3 de altura, mas aí ficaria diferente da altura da duplicadora. Então, não sei, acho que não. Vou começar a definir os quartos já aqui. Eu vou dar mais um de espaço, só que o banheiro ficou meio estranho. Talvez eu passe dois banheiros aqui para cima em caráter emergencial. E aqui eu posso fazer isso aqui, ó. Esse petróleo não tá quente. Então vou descer esse petróleo mais um pouco. E depois eu bombeio ele para alguns reservatórios. É, parece uma boa ideia. Vou abrir aqui agora. E aí eu posso esticar. Como aqui vai ser um poste de bombeiro, então deixa eu já passar a escada. Depois eu só troco. Essa escada aqui não existe mais. Nem essa. É, eu tô pretendendo colocar um grande monumento aqui no meio. Só que aí eu não consigo passar de um lado pro outro. Entre aspas, né? Porque eu posso colocar o andaime. Então o andaime vai deixar safe aí essa parte. Aí ele vai escavar aqui embaixo. Aí esse petróleo vai descer. E aí eu tenho espaço aqui para voltar a trabalhar nessa área. Vou deixar um de altura mesmo, não tem problema. Faltou energia na bomba. Certo? Começar a definir já. Ah, tá terminando a pesquisa, beleza. E aí eu já fecho aqui por enquanto, pelo menos, já isolar isso aqui. Quanto mais rápido eu isolar isso aqui, melhor. Não posso deixar esse calor chegar no mesmo hangárvore, senão vai zoar tudo. Ó, já tá chegando já. Vamos isolar isso aqui com blocos. A demônio abáticos. Aqui também. Caramba, aqui vai dar zica na altura, né? Eu fiz o quê? Rocha ígnea, tá certo. E fechar desse lado aqui também, ó. Vou fechar aqui. Só pra eu garantir essa temperatura, pelo menos por enquanto. Quanto mais eu plantar hangárvore agora, melhor vai ser pra mim. Porque aí eu consigo pôr mais duplicantes. Duplicantes, quanto mais duplicantes, mais rápido ele trabalha. E eu fiz com 3 de altura porque é a última. Eu sou um idiota, né? Mas essa aqui também é temporário, né? Essa plantação aqui é só pra subsistência. Não é permanente, não. Aí, já começou a produzir oxigênio, então beleza. Então vamos fazer mais uma linha aqui, mais uma linha aqui para descer esse oxigênio. E
Isso aqui. Bom, vamos lá. Como é que vai ser esse quarto? Como ele vai ser individual, acho que eu posso usar a portinha normal mesmo. Porta pneumática. Normal. Eu tava pensando em escadas, só que eu ainda não pesquisei. Como é que tá a pesquisa? É. Esperar um pouquinho ainda. Então, provavelmente não vai ser nesse episódio aqui que eu vou começar a definir esse layout de quarto. Esse hidrogênio vai subir e vai acumular aqui em cima. Eu queria evitar de esquentar essa terra. Então, acho que eu vou trazer a terra pra cá já. Quanto mais rápido eu trouxer a terra pra cá, é melhor. Acho que eu vou usar essa parte aqui de cima aqui pra estocar minha terra. Quanto mais tempo eu deixar ela espalhada no mapa, mais ela vai aquecer e depois ela vai transferir essa temperatura pro... Ó, tá vendo? Terra aqui, o tanto aqui, ó. Mais ela vai aquecer e depois ela vai transferir essa temperatura pra hangar árvore. Então, quanto antes você tirar a sua terra do calor, é melhor. Né? Uma 200 toneladas de terra aí a 28 graus, você consegue controlar a temperatura das hangar árvore durante um tempão. Sem precisar mexer em nada, só por estar isolado só. Vamos abrir aqui, vai descer oxigênio pra cá já, ele vai poder trabalhar tranquilo. Aqui também vai abrir. Essa parte aqui você tem que terminar de fechar. E aqui eu vou trazer terra. Solo cultivável. Terra. Prioridade 9. Então... A respeito da DLC, eu acredito que essa DLC vai sair lá para final de outubro, meados de novembro, tá? Eu duvido muito que ela venha aí pelo menos nos próximos 2 meses. Eles deram uma hypada aí na gente aí, mas eu acho que essa DLC não vem tão rápido não. É capaz que ainda venha mais uma atualização grande no jogo. É bem capaz, na verdade, que venha mais uma atualização grande. Tem muita coisa ainda pra acertar. Deixa eu pôr aqui pra construir isso aqui muito rápido. Aqui eles alcançam. Aqui eu vou precisar fazer pelo menos uma escadinha. Aqui. Não, não era prioridade 10, mas já foi. Ó, o miolão da base já tá definido já. Daqui até aqui. São 2 salas de 128. Pelo menos nessa parte de cima. Aí aqui embaixo as salas vão ter tamanho diferente, né? Porque 128 seria pras oficinas mecânicas, que eu ainda não tenho ainda o negócio. Mas vai ajudar a pesquisar mais rápido, a produzir mais rápido. Tudo vai poder ser atualizado. O engenheiro que faz isso. Deixa eu ver aqui. É, tem que esperar a pesquisa, não tem jeito. Deixa eles construir aqui as coisas que tem pra construir. Os banheiros. Já encheu de novo esse aqui. Realmente, de fato, não precisa lavar a mão mais, tá? Infelizmente, só no banheiro na descarga, né? No banheiro encanado. Aí tem que lavar a mão porque o duplicante sai com muito germe mesmo. Mas aqui na... Nessa privadinha aqui, no começo do jogo, não precisa, tá? Mesmo os duplicantes ficando desse jeito aqui, ó, não precisa. Pelo menos no modo normal de jogo, né? Se você aumentar a dificuldade, não esquece que vai ter probleminhas aí com germes. O que aconteceu aqui? Tem uma planta aqui atrás, né? Tropical Guy. Beleza. Trazer a terra pra cá em prioridade 9. E aí o próximo duplicante que entrar seria responsável por fazer limpeza, né? Seria interessante já começar a estocar esse material. Mas como eu falei, a prioridade agora é... De fato, isolar a plantação. Tá? Se eu deixar essa temperatura... Ó, tá vendo? Essa temperatura aqui não pode ficar assim, ó. Esse material que tá aqui tá 29 graus. Ó, tem granito a 35 aqui, ó. 7 toneladas de granito aqui a 35 graus, ó. Isso não é bom.
Então, depois que construir, eu vou tirar esse material quente aqui manualmente, porque isso aqui tá zoando minha temperatura aqui da plantação. Controlar a temperatura de plantação é essencial no início do jogo, mesmo com poucos recursos para fazer o controle. Você vai se virando com o que você tem. Já pode ser pesquisador nível 2, pesquisa de campo. Agora ele já pode examinar as estruturas. Vulcãozinho de ouro aqui, que solta 11 quilos, 12 quilos de ouro. Muito bom. Que mais? Que mais? Que mais? É mais pesquisa mesmo agora. Vou fazer o seguinte, então. Eu vou finalizar esse episódio por aqui. Eles vão construir todas as coisas que tem para construir. Essa parte aqui, provavelmente ela vai ser assim. E essa parte aqui vai ser assim. Nossa, não deu em cima de uma estrutura aqui. Que é um vulcão de cobre. E uma fumarola de vapor. Ok, tá muito junto, né, os dois. Talvez faça uma escadinha. Não sei, vamos ver. Uma escadinha assim na diagonal. Fazer a base em formato triangular, talvez. Porque aqui tem outra estrutura também, ó. Praticamente no mesmo ponto, ó. Tem uma estrutura aqui e outra aqui, ó. Mas eu posso deletar qualquer estrutura, tá? Eu tô com o mod do duplicante chegar lá e destruir a estrutura. Bom, eu vou finalizar esse episódio por aqui. Eu vou deixar fazer as pesquisas. E a gente já começa a definir o layout do quarto e talvez a parte aqui de baixo aqui. Beleza? A gente se vê no próximo episódio. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, seguir lá o salão da esposa do Christian. A gente se vê no próximo episódio. Escavar nível 2, agora pode escavar o absalito. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!